Estamos com mais um Detalhes que Ensinam. A partir de agora, vai mostrar o conjunto de elementos que são necessários para a gente entender o que a gente está comprando na hora que adquire uma televisão, um telefone celular, uma tela para o computador, enfim, qualquer coisa que seja uma tela. E é sobre isso que nós vamos falar. Falei nos últimos vídeos para vocês do tamanho da tela, da resolução, da densidade, da proporção da tela, dos padrões de resolução. E hoje eu quero especificar com vocês os padrões, os diferentes padrões de tela que nós temos, para que você tenha uma dimensão da diversificação que nós temos hoje de telas, né? Da resolução, da qualidade dessas telas. Um pouco de história antes, né? Que é importante. Até os anos 80, final dos anos 80, nós tínhamos muito VGA e Super VGA. A partir dos anos 90, com a introdução do telefone celular, a tecnologia deu um boom e passou a constituir mecanismos para melhorar a resolução da tela, que era um limitador para o avanço tecnológico dos telefones naquele momento, né? Não era tanto a bateria, mas era mais a tela a partir dos anos 90 e anos 2000. Então nós temos, principalmente a partir do ano 2000, uma diversificação de telas muito grande, que vai da VGA até a 8K, como nós estamos hoje assistindo a elaboração das TVs 8K. Então eu quero mostrar aqui um pouco a diversificação com essas anotações aqui que eu preparei para vocês. Então, no universo do VGA, nós temos o padrão VGA 640 por 480 pixels, ou seja, 480 colunas por 640 linhas, certo? Então, vocês vão observando que vai, ó, o W. O W, quando eles colocaram o W, bom, a tradução de VGA é como é que eu vou dizer a tradução disso? Matriz, né? Gráfica do vídeo. Então, VGA é a tradução da sigla em inglês, é matriz gráfica do vídeo. Ou seja, é onde estão as colunas e as linhas, e nessas duas onde se encontram os pixels. Ou seja, a menor informação que existe numa tela, certo? Aqui eles posicionaram o W. O W é o wide, né? Então eles posicionaram o wide na frente da sigla para identificar, vejam, um conjunto maior, o mesmo conjunto de colunas, no entanto, maior número de linhas, o que ampliou já a resolução dessa tela, tá? E aí vocês vão aqui, ó, o QVGA, o Q é de quarter, ou seja, é uma quarta geração de telas que eles começaram a constituir, e vocês vejam que a proporção aqui indica até um número de resolução menor, mas no entanto o quadro é menor, portanto a resolução fica mais qualificada. Então observe o seguinte, essas nomenclaturas aqui, elas vão definir no padrão comercial, para tu identificar comercialmente, a resolução. Observem que, por exemplo, o QVGA, que tem 320 linhas por 240 colunas, é o padrão usado no Sony Xperia. Quem tem um telefone Xperia vai ter essa resolução aqui, né? Aí vocês vão dizer assim, tá, mas então é muito baixa? Não, não necessariamente, porque veja, o tamanho da tela é pequeno, portanto, a densidade, que é a quantidade de pixel por centímetro ou por polegada, né, ele vai ser maior, então a qualidade é muito boa, né? Já a Sony usa o padrão WQVGA, o Q é de quarter e o W é de wide, né? Então, ele usa um padrão de 400 linhas por 240 colunas, tá? Também é um padrão muito bom.
Aqui vocês têm o alargamento. Mais tarde, nos anos 2000, nós tivemos um alargamento dessa densidade, dessa qualidade de telas. Elas se alongaram e melhoraram a sua qualidade. Então, se usa a expressão XGA, né? Então, aqui neste caso, essa resolução é WXGA. São as resoluções, no caso do XGA, 1024 linhas por 768 colunas. Portanto, é uma resolução muito grande. Aqui já usadas em televisão. E o Google Nexus 4, quem tem esse aparelho, já tem uma resolução de 1440 linhas por 900 colunas. Ou seja, é uma resolução do Google Nexus muito excelente, né? Que é usado por esse fabricante aqui. Então, aqui também tem muito envolvimento dos fabricantes, né? Que eles utilizam as tecnologias que eles criaram ou que eles compraram, adquiriram de alguém, para fazer os seus aparelhos neste formato. Hoje nós temos a altíssima definição, que é o Q de quarter, né? O S é de super, XGA. Vejam que as resoluções são altíssimas, mas não parou por aí. Nós estamos falando ainda antes do HD. O HD é 1280 linhas por 720 colunas. Isso é o que é chamado HD. Ah, então quando alguém diz assim, não, mas a minha televisão é HD, ou então a minha transmissão é em HD, né? Ele está falando disso aqui, ó, 1280 linhas por 720 colunas, que é a quantidade, nessas linhas e colunas onde elas se encontram, a quantidade de pixel, ou seja, de informação disponível para qualificar ainda mais a imagem, né? Quais são as TVs? As TVs de LED usam esse padrão, os LCD e também as televisões de plasma. Aí vocês vão dizer assim, não, mas plasma já está ultrapassado, não se fabrica mais, né? Agora é LED. Sim, mas vejam, o LED vai incorporar um outro padrão, já incorporou, que é o Full HD, né? Então aí são 1920 linhas por 1080 colunas, né? Vocês observem que a proporção da tela é a mesma, 16 por 9. No entanto, a quantidade de pixel aumentou, porque aumentou a quantidade de linhas e colunas e aumentou a quantidade de pixel. Vejam como isso é importante, que demonstra que o Full HD já é superior ao HD. E não parou por aí. Ah, o Full HD também é chamado de HDTV ou também de QHD. Também é o mesmo padrão, Full HD. Tá? Porque isso é importante quando você vai procurar uma televisão, por exemplo, né? Aí você vai olhar lá, QHD, não sei o que é isso. É a mesma coisa que Full HD, HDTV. Tá? São formas de chamar essa resolução aqui. Nós já temos agora no mercado o 4K, que eu vou explicar de onde vem o 4K, que é chamado o Ultra HD. É mais que Full, né? HD é Ultra HD, né? Então, essa é uma televisão que tem uma resolução fantástica, né? E que muitos programas ainda nem existem aqui. Estava discutindo aqui com um colega que já na internet tem alguma coisa 4K disponível, mas a programação de série normal ainda nem é em 4K, porque tu tem que ter um equipamento para gravar em 4K. Não basta ter o receptor 4K, mas tu tem que ter o equipamento 4K para gravar a imagem que vai ser recepcionada num equipamento de 4K e que vai te dar uma resolução maravilhosa, né? K, pessoal, é uma unidade de medida norte-americana, que equivale a 1000. Tá? Então, o que acontece? A resolução da televisão 4K é de quase 4000 colunas. Entenderam? Então, eles botam 4K. Quase 4000 colunas, né? É a resolução do 8K. E por isso, do 4K. É por isso que tem um 4 e por isso que tem o K, né? Porque o K é uma unidade de medida para 1000, certo? Bom, resultado.
Inter parou por aí, não parou por aí, já está em fabricação as televisões 8K. Ou seja, elas vão ter aproximadamente mais do que 7 mil colunas e que, portanto, a resolução dela vai ser o dobro dessa do 4K, que nem ainda estamos usando no mercado aqui no Brasil, completamente, né? Aí vocês vão me dizer o seguinte: bom, parou a tecnologia da 4K? Não, ela está em evolução. Por que ela está em evolução? Ela está em evolução porque vocês vão notar que as televisões 4K, elas estão por volta de 50 polegadas. Qual é o avanço tecnológico que vai se projetar para o futuro? É diminuir as televisões 4K, mantendo a qualidade. Hoje ela só consegue ser 49, 50 polegadas por aí, para cima, 4K. O ideal é que diminua o tamanho da tela, até para ser usado em smartphone, e mantenha a resolução de 4K. Então o avanço tecnológico está aí. Futuramente nós teremos telefones celulares com 4K. Ou seja, numa tela de telefone de 5 polegadas, tu vai poder colocar uma tecnologia de 4K. É o que se espera, pelo menos, né? No futuro também, uma tela de telefone celular 8K, né? Tu vai poder ter uma resolução absurdamente excelente, né? No telefone celular. Quer dizer, já é boa hoje, imagina com 8K. Estamos concluindo essa parte e observem que sempre às 16 horas no site Zanirati Audiovisuais nós teremos também um texto, nós temos um texto publicado, que será sempre publicado às sextas-feiras, 16 horas, que dá com detalhes toda essa explicação, se você quiser se aprofundar no conteúdo desses itens que nós aqui abordamos. Detalhes que ensina, encerra aqui e aguarde até a próxima sexta-feira. Um abraço a todos.